the ultimate challenge. He must undergo a terrifying ordeal that unmakes the boundary between dream and reality. E aí, galera do YouTube, tudo bem com vocês? E aí, galera, como vocês podem ver aí a introdução aí do jogo, tô aqui no jogo chamado Drew World, é um negócio assim. Já vou mudar aqui o play aqui, beleza? E esse daqui é o jogo, galera. Eu joguei só um pouquinho ele, eu não sei ainda bem. Eu só joguei só até no modo de treinamento, beleza? Então já vamos aqui da Kratz. E sei lá, velho. O jogo é muito bom mesmo, galera. O jogo é muito bom mesmo, beleza? E sei lá, velho. Eu gostei muito do jogo mesmo. E o jogo tem tudo pra ser uma grande evolução aí no modo RPG aí. Aqui tem uma coisa aqui, é de você fazer aquela coisa aqui de boa. Aí tem esse cara aí. E a gente tem que matar ele. Vamos lá. Vamos bater aqui, né, galera? Vamos bater aqui, ficar batendo nele. Já vamos ficar batendo aqui. Toma, boa. Vamos lá. Vamos clicar aqui pra ver o que a gente faz. Beleza, deu tipo um especial, galera. Deu tipo um especial ali. Ok. Vamos vendo mexendo aqui de boa. Beleza, derrubamos ele aí, galera. E vamos acabar com ele. Acabamos com ele aí, beleza. E desculpe se tiver o volume do jogo tiver muito alto, beleza, galera? Aí tá, aí tem esses bichinhos aí, aí vai vir tipo um, sei lá, velho. Eu esqueci o nome desse bichinho aí. E pra quem quiser baixar o jogo, galera, eu vou deixar na descrição do vídeo, beleza? Como vocês podem ver aí, o gráfico do jogo é bem trabalhado. Bem trabalhado mesmo. Vamos lá. Aí tem esse bichinho aí falando com o cara, tal. Vamos pular aqui. Aí tem um cara falando aí. Mano, olha esse gráfico, velho. Olha esse personagem, mano. Nossa, muito foda, velho. Muito foda mesmo. Cara, fodástico. Então, galera, a primeira parte desse jogo aí, beleza? E na segunda parte eu vou tá jogando o jogo, beleza? E eu queria pedir seu like. Se você não for inscrito no canal, se inscreva, beleza? Para não estar perdendo os próximos vídeos. Também me segue no meu Face, manda sua solicitação lá no Facebook, que eu vou estar aceitando a todos, beleza? Ela é um meio lá pedir é de você tá se comunicando comigo, ou senão nos comentários aí mesmo, beleza?
Então, esse daí só foi a primeira parte aí do jogo, beleza? E foi isso daí, galera, beleza? No próximo vídeo eu vou estar jogando o jogo, beleza? E se você gostou, não esquece de deixar seu like e também ativa o sininho, galera, porque o YouTube tá muito bugado e tem muita gente que não tá recebendo os vídeos do meu canal, beleza? Então eu queria pedir para vocês, por favor, tá ativando o sininho para você não tá perdendo os vídeos aí que sai no canal, beleza? Então foi isso daí o vídeo, galera, e espero que você tenha gostado. Então fique com Deus, tchau, fui.